segundo dia, tô aqui eu e o Ale, 10 km até agora. Olha aí. A chuva ali? A chuva caindo. A gente vai guardar as coisas na sacola aqui. E nosso melhor caminho é voltar pedalando. A gente tá fudido. Aí vambora, né? Não tem o que fazer. Guardar as tralhas dentro da mochila pra ver se molha menos alguma coisa.